especial para as crianças, para os adolescentes, para as famílias, né? E também para toda a equipe da EMEC São Vicente de Paulo, envolvida nesse projeto Ateliê. Nesse ano de 2014, o Ateliê foi contemplado no edital Mais Cultura nas Escolas, que tem como objetivo principal promover a escola como espaço de circulação e produção da diversidade cultural brasileira e contribuir com a formação de público para as artes e desenvolver atividades que promovam a interlocução entre experiências culturais e artísticas e o projeto pedagógico das escolas envolvidas. Nós gostaríamos de chamar aqui a diretora Cleide Padre para o nosso evento. Esse, o Ateliê, ele é um dos mais antigos, né? E a gente aqui prima por essa relação com o conhecimento, né? Travado não só através do conteúdo de sala de aula, mas buscando uma interação com o conhecimento de outras formas. A escola desenvolveu um projeto junto com artistas do território. E o bacana disso é que os artistas do território trouxeram outras linguagens para a escola. Mas aí eu vou passar para a professora Mara. Esse é um pedacinho do trabalho, né, que a gente desenvolveu há 5 anos. E agora, assim, a gente teve uma coisa assim, que foi bem bacana, que é estar podendo trazer outras pessoas, né, agregando outros conhecimentos, outras linguagens, outras formas de pensar a questão pedagógica, né? Então, é isso, a gente queria que todas as escolas fossem. Esse projeto Papelona, o resultado das duas primeiras oficinas desenvolvidas desde o mês de julho de 2014. Queremos muito agradecer a toda a equipe da EMEC São Vicente de Paulo por ter aceito o desafio de abrir suas portas para os artistas locais. Juntos, apostamos na possibilidade da experiência. Para começar o desfile Papelando, eu peço a atenção de vocês. Espero ano que vem voltar de novo.
a gente tem outras coisas para oferecer para os nossos meninos, né? Que não é só o conhecimento científico. De falar assim, aí eu posso fazer outra coisa que não sentar na cadeira, responder estou presente, e muitas vezes não estou presente, né? E resolver os cálculos e produzir o texto. Então ele pode fazer outras coisas. É pensar a escola de outra forma. Ele não tem essa função, né? O ateliê, já tem esse formato, né? A dança, a música, o coral, a escola, a poeira, tudo que vem para a escola para subverter essa lógica, né? Porque a escola não é só o lugar, é também, mas não é só o lugar onde o menino recebe esse legado. Até porque a comunidade tem outros legados, né? Não tem só a matemática, não tem só as áreas do conhecimento, ditas científicas, né? Para deixar para o mundo. A gente não tem só esse tesouro, né? A gente tem outro. Thank you.
agradecer a oportunidade, né, de estar trabalhando no Mais Cultura com a equipe do São Vicente, com as crianças, com os adolescentes, né, deles estarem acreditando no trabalho, assim. Então foi muito bacana, por exemplo, essa possibilidade de fazer roupas de papel, de se reinventar, de reaprender também, né, de se deslocar de conhecimentos que a gente já tem. E foi uma experiência super legal. Assim como fazer objetos tridimensionais, ir pra rua, ir pra cidade, né? A experiência que a gente teve no Centro Histórico de Vitória, a partir dos monumentos históricos, né? E das esculturas que estavam lá, foi também interessantíssimo, assim, pensar que toda escola poderia ter um projeto ateliê, assim, um espaço que a gente pudesse se recriar, brincar, discutir coisas. Então foi muito bacana também a interação com a criançada, né? E elas estão pensando em coisas diferentes, bacanas, conversas também mais complexas, críticas. Então é legal ver que tem um monte de gente querendo aprender, trocar, fazer arte, que elas só precisam de um empurrãozinho, né? Esse espaço de interação mesmo, de troca, né? Que o Projeto Ateliê possibilita, assim. Foi um prazer trabalhar com a equipe, trabalhar com a Mário Perpétuo, que é uma super professora, que trabalha com equipes, com crianças de diferentes idades no mesmo espaço. Então é um desafio também, foi muito legal. Eu queria mesmo agradecer todo mundo. É isso.